passo do flogão da Rota 364, aqui em Santa Rita do Araguaia, um costeleixo top. Vai na padaria, não é possível que ele vai lá. Vai funcionar? Aqui. Something's gotta give. Olha o foguinho. Olha. Oh, pega aqui o foguinho e cata o foguinho. Lá em casa? Pega. It's a good reason to go.